Terminou, gente. Você deixou, né? What road is this new ultimate car driving classic? E como se funciona? Eu tenho uma opinião na forma fóssico no período timer e freedom. Eu conheço um futuro na região da Ednifix Ednifix Old Timer Cardio e Carnegie. Eu vou ver se tem uma coisa que eu tenho na minha vida. Eu vou ver se tem uma coisa que eu tenho na minha vida. Nadam se da će da se učiti.
Uf, bilo je malo teško, ali dobro, radim sad opet u garažu, da samo vidimo. Dobro, to mi naravno smorile. Ovo je te dvoje strane pravilne, a ovo je 175. Tako da, ajmo ono da vidimo što vidimo. Na free mode. Okay, over there. Okay. Thank you.
de produtividade.
pošto nismo ospeli. Thank you.